Isso aí é genial, hein? Genial, com certeza. Peça já a sua. Presidente, posso falar pela liderança? Pedi autorização ali para o vereador Michael Siqueira. Autoriza, vereador. Autorizado o vereador Lucas da Saúde, do PSC. Só aqui para você falar. Mais uma vez, boa noite a todos. Obrigado, vereador Michael Siqueira. Mandar um abraço aqui para o Marcelo Eiras. Mandou mensagem, disse que estaria acompanhando aí a sessão. A Maria, que está ali. Estivemos hoje batendo um papo. Presidente, é rápida a minha fala aqui. Acabou passando, né, tanta informação. Eu queria mencionar sobre ainda a Feira da Saúde, porque a nossa ideia sempre do Cipó, né, Clebinho Colli, é sempre levar essas novidades, essas coisas legais também para o nosso Cipó. Né, também essa luta que vai ser tratada aqui amanhã sobre o plano da lei, né, que vai determinar as festividades aqui no município, é exatamente para que a gente possa dar abertura tanto no Embu-Guaçu quanto no Cipó para que sejam realizados os eventos. Falando sobre o Cipó, a Feira da Saúde também, a nossa proposta é que seja feita também, né, no Cipó após essa. Então, eu acredito que daqui para uns dois meses para frente, porque é uma organização toda, demanda bastante tempo e a gente precisa de ter os funcionários também para que possa fazer o trabalho no dia, nós faremos também essa Feira da Saúde no Cipó. Né, só para a população do Cipó não ficar chateada com a gente, porque depois eles ligam para você. Então, mas não deixa de vir, né, convida, já aproveitando também o ensejo, convidar a população do Cipó para vir, né, na feira aqui no Embu-Guaçu, e depois, quando acontecer no Cipó, a população do Embu-Guaçu também vai para o Cipó. Nós somos um município só. Que Deus abençoe a todos. Muito obrigado, presidente.